Ministério da Educação registra o bar por cento tolo nulo, mas acesso ba pré-escolar. Secretário de Estado do Ensino Secundário Geral no Técnico Vocacional Domingos Lemos Ateten, labari ko idade tinang 5% hitunulo, maklakon oportunidade ato acesso ba pré-escolar e a território nacional. Domingos Lemos ato questão ne lihusinha discurso ba cerimônia abertura e implementação programa intensivo ba facilitador Sira e a município Baucau segunda semana ne. Prioridade do Ministério da Educação Catec. 30% de labari Sira, idade pré-escolar, no entorno. Número de nas crianças apoiam se ia o russo ia a meter a carta na barra que ele ia também na matrícula na oportunidade de também na conta a nós também bem lá nós no governo constitucional estabelece a meta de atingir 60% matrícula para nível educação pré-escolar to tinha que não doar no instituto desafio também pode eu também a refia cada possível a me compromete a tu halo para tu tudo bem e a minha capacidade a tu garante cada que vai que leida e a minha raiva de reta de educação qualidade implementação programa é uma passo significativo e da meta ida ou formação adequada para a minha facilitação de educação minha a me ver garante cada que vai que leida de reta de educação um dia e criou o seu recurso e viagem, aprendizagem. Mas o que temos a responsabilidade do voto é para o apoio do crescimento da educação pré-escolar do seu amigo sistema educativo. Sira Maria Treino, o serviço diretamente com o mestre Sira, não cuida a minha lavar em Sira. Sira minha mãe, o alinhamento Sira minha curiosidade. Diretor Serviço Educação Município Baucau Haktuir da Daune, Governo estabelece ona pré-escolar e a cada suku, mai be participação labarik sira e a pré-escolar mínimo. Participação labarik sira nia né, claro me tenha escola público sira, né, lilu ia forro né, menos, tamba hanesan dehan preocupação ina amanian, se lori ki kuhan sira ba, hanesan de serviço tolan ira, então, labane. Então, sira halo, tamo nem aqui tá cara que halo socialização, divulgação na fatin para tu bele foi informação né, ba iha ina aman sira. Para sira mo bele apar con ba o ensa pré-escolar ninia la la onde. Escola inten formação intensivo ninia né, né apoio husi hands. Enzio hands nian. Nebe ami baukau ne hetan escola sanulu. Ho facilitação programa intensivo ba professor Sira, Ministério da Educação husu otorar lokal Sira, atu apoia Ministério da Educação ho difahe informasaun ba komunidade atu lori labarek Sira asesu ba preskolar. Lamberto da Silva, Adrian Verdial, GMN.